Aí, eu achei o carinha, eu achei o carinha. Carinha. Aí, ó, Miguel Não, eu vou X9. no carro, vou. Ei, Outro Fernando, Miguel carro, preto. X9, ó, passando aí. Calma aí, vamos pegar ele, cadê? Miguel X9, passando, ó. Volta aí, volta na estrada aí, volta, volta. Aí, ó, Miguel X9. Cheguei, Miguel X9. Bora, desce aí, parceiro. Cuida. Ô, ô, ô. Desce o carro, pô. Esse é o carro, tu sabe que se tu correr, teu carro explode, otário. Não é bom mexer com os outros, agora embora, desce o carro. Bora! Bora! Bora, meu irmão, desce o carro, porra. Ih, chefe, e aí, qual a boa? Bosta, bagulho no seu. Cala a boca, moleque, cala a boca. O carro vai explodir. Ô, tá com ouvido, tá com ouvido. Desce o carro, então tu vai morrer, porra. Me ouvir, ó, Zeca. Pode deixar ele sair, deixa ele sair. Deixa ele sair, eu vou explodir o carro dele. Que... Larguei uma bomba no carro dele. Deixa ele andando, vai. Tirou tudo já, Fago. Do carro, cocudo. Você tirou tudo já, Fago. Você não manda. Você não manda. Pode ouvir, ó, da Azul aí. É, tá de perto que eu vou. Morrem vocês todos. Céu cumprida, galera. Mata o cara aí, ó. O cara tá se arrastando sozinho. Polícia, olha aí. Gostou, seus otários? Ai, ia matar os gajos todos. Gostou, Miguelzão? Tá quieto, boy.
Aí, cara, os caras estão correndo aí com medo. É, por acaso o teu chefe não morreu, ó, bolo da merda? Uma massa daí? Pegar meu carro aqui, Rafael. Calma aí, Rafael. Bebê. Meu parceiro, Rodrigo.